Yes, it is a pleasure to present. Today we will have in our webinar that is a joint project between USP and University of Lyon that will discuss the pandemic and its impacts in cultural life. We will have the coordination of Professor Lisbeth Bull from our Center of Studies of Latin America, that is a well-known professor in the artistics and museums field. And Professor Lisbeth will coordinate all the webinar. We have great pleasure, and I think that it will be a very, very productive meeting today. Eu Thank you for all the people. gostaria de agradecer a todos presentes aqui neste webinar, de uma série de webinars que nós estamos desenvolvendo, a todos os presentes aqui hoje. Hoje nós vamos começar mais um webinar baseado nos impactos da série de impacto da COVID sobre o mundo acadêmico. Quem vai coordenar o webinar de hoje é a professora Lisbeth Rebolo, está conosco na USP. Lembrando que esses webinars são uma conjunção da Universidade de São Paulo com a University of Lyon. Professora Lisbeth Rebolo faz parte do Centro de Estudos da América Latina. E está na área de artes e museus. Hoje o webinar será sobre o impacto da COVID-19 nos museus e nas coleções de arte, nas artes plásticas. Então, gostaria de mais uma vez agradecer a todos. Obrigada pela introdução e a minha apresentação, Edgar. E eu vou começar primeiro saudando com boa tarde a todos, ou boa noite para os colegas que se encontram na França. So thank you, Edgar, again. I'd like to welcome everybody and to greet everybody who is present, and also to say good afternoon or good evening for colleagues in France. Temos hoje o nosso segundo webinário da pesquisa COVID-19 e seus impactos sobre a sociedade, conforme observou o professor Edgar. Esse nosso webinário integra o projeto Cátedras Franco-Brasileiras no Estado de São Paulo. Today we have the second webinar of the ongoing research COVID-19 and its impacts on society, which is part of the project Franco-Brazilian Chairs in the State of São Paulo. Como disse o professor Edgar, é uma pesquisa conduzida pela Faculdade de Economia e Administração de Ribeirão Preto e pelo Programa de Estudos, Programa de Pós-Graduação e Integração da América Latina, da Universidade de São Paulo, na parte brasileira, e pela Universidade de Lyon, na parte francesa. As mentioned before by Professor Edgar, it is a research conducted by professors and students of the Faculty of Economics and Administration of Ribeirão Preto, University of São Paulo, and the PROLAM, which is the Project for Latin America, from the University of São Paulo and the University of Lyon, Então, a pesquisa se desenvolve em três frentes de trabalho que analisam os impactos da pandemia no consumo, na vida acadêmica e na cultura, sendo esta última, como já foi dito, o foco do webinário de hoje. The research is carried out on three work fronts,
that analyze the impacts of the pandemic on consumption, academic life, and culture, the latter being precisely the focus of our webinar today. Vamos falar sobre os museus e as coleções públicas de arte em tempos de pandemia. We will talk about museums and public art collections in the times of pandemic. No campo da cultura, o estudo tem como foco o sistema das artes visuais, num contexto global, e é orientado à realidade brasileira, com o aprofundamento em alguns estudos de caso do eixo Rio-São Paulo. In the field of culture, the study focuses on the visual arts system in a global context and is oriented to the Brazilian reality with the deepening, in some cases, studies of the Rio-São Paulo axis. Adotamos uma abordagem das artes em dimensão simbólica e econômica e, portanto, em instâncias culturais e mercadológicas contemporâneas. We have adopted an approach to the arts in symbolic and economic dimensions, and thus in contemporary cultural and market instances. Essas dimensões envolvem uma rede de relação, de relações, agentes e atividades de produção, distribuição e consumo da arte. These dimensions involve a network of relationships, agents, and activities of creation, production, circulation, distribution, and reception and consumption of art. Contamos neste webinário com a participação de Muriel Enjalran, diretora dos Fundos Regionais de Arte Contemporânea na região de Provence-Alpes-Côte d'Azur, na França, e Cauê Alves, curador-chefe do Museu de Arte Moderna de São Paulo, para compartilhar conosco as experiências que tiveram à frente das instituições que dirigem nesse período de pandemia. We count in this webinar with the participation of Muriel Enjalran, director of the Regional Funds of Contemporary Art of the Provence-Alpes-Côte d'Azur region in France, and Cauê Alves, chief curator of the Museum of Modern Art of São Paulo, who will share with us their experiences at the head of cultural institutions during the pandemic period. Os convidados farão em suas apresentações de cerca de 15 ou máximo 20 minutos, e vocês que nos assistem poderão colocar no chat suas questões para que sejam respondidas ao final das apresentações. The guests will give their presentations in about 15 to 20 minutes, and you can post your questions in the chat to be answered at the end of their presentations. Começamos com a apresentação de Muriel Enjalran, diretora dos Fundos Regionais de Arte Contemporânea da região de Provence, Alpes e Côte d'Azur. We will start with Muriel Enjalran, director of the Regional Contemporary Art Funds, Fonds Regionaux d'Art Contemporain Provence, Alpes, Côte d'Azur. Muriel é crítica de arte e curadora independente de exposições, em que se destacam a primeira edição da Bienal de Belleville e da Bienal Internacional de Marrakech. Muriel is an art critic and independent exhibition curator, including the first edition of the Belleville Biennial and the Marrakech International Biennial. Entre 2006 e 2015, foi secretária-geral e coordenadora da Associação Francesa para o Desenvolvimento de Centros de Arte. Between 2006 and 2015, she was General Secretary and Coordinator of the French Association for the Development of Art Centers, member of the Independent Curators International Organization in New York, and the International Association of Art Critics and the Acquisition Commissioning Committee of the National Center of Fine Arts.
Eu gostaria, aliás, de agradecer à AICA França pela indicação do nome da Muriel para participar deste evento. I'd like to thank AICA France for the indication of Muriel for this event. Muriel realizou residência curatorial no Hyde Park Art Center de Chicago em 2015 e integrou em 2020 o Comitê de Especialistas para a Organização do Programa Cultural dos Jogos Olímpicos de Paris de 2024. She held a curatorial residence at the Hyde Park Art Center in Chicago in 2015 and was part of the expert committee for the organization of the cultural program of the Paris 2024 Olympic Games. Então está com a palavra a Muriel para a sua apresentação. I'm handing over to Muriel for her presentation. You must unmute your micro. Sorry, I should. Thank you, Lisbeth, for introducing me. I'm very pleased to join you today and to exchange about this strong impact of the COVID-19 crisis on cultural sector. As I was in introduction... Voilà ce que j'ai trouvé. Oh, sorry, there is... Okay, so connection. Yeah, you can hear me, it's fine? Yeah, I'll just interrupt you to translate now, okay? I'd like to thank you, Lisbeth, for the invitation, for being here today and talking about the COVID impacts on art. So thank you for the opportunity and for introducing me as well. Okay, so first, I will start with the impact on venues. I'd like to. Eu gostaria de começar com o impacto nos venues, nos locais específicos de arte. So, as for most of you, we were closed from March to July 2020. Then from October to mid-May 21. Assim como vocês, nós também estamos fechados de março, estivemos fechados de março a julho de 2020 e depois entre outubro de 2020 até meio de maio de 2021. That's almost 1 year that's supposed to reorganize all of our programs, of course, and when I was running the, sorry, I will... foi quase um ano, então, que tivemos para nos reorganizar as nossas exibições e o nosso funcionamento. The art center I was running at the time of the beginning of the crisis, I decided, like most of my colleagues, not to cancel or postpone the project. Desde o começo da pandemia e do fechamento, eu, assim como os meus colegas, decidimos não adiar as exibições. But e os projetos. But these decisions create many complexities to not weaken even more the artist. Weaken, sorry? Could you repeat? It creates a lot of complexities, yes, to postpone program, but mm-hmm. The idea was to not impact the artist even more. Okay. Na verdade, essa decisão implica em várias decisões complexas, mas nós optamos por não impactar mais nas artes do que elas já estavam impactadas pela pandemia. At an internal level, we had to rethink all of our working procedures, set up teleworking, which was very, very, very little used in France at this moment in the cultural sector. Então, nós tivemos que reorganizar internamente todo um modus operandi, um modus de trabalho que
e transferir isso para o modo remoto, que não é muito comum dentro das artes, o que não era muito comum dentro das artes até esse momento. Which, on the one hand, made it possible to advance this possibility for employees in our sector. So it was a good point in a way to be able to start to rethink this situation of teleworking for employees. Na verdade, até esse momento não havia muita experiência dentro desse modo de trabalho, mas a partir desse momento a gente começou a desenvolver o trabalho à distância. Dentro do nosso campo. I will add that the visual art sector didn't had made very little use of partial and employment, so we tried to maintain a full-time job for employees in the venues for contemporary art. Sorry, you had very little use of? Partial unemployment. I don't know the terms for that in English. So, sure. Activité partielle, partial activity. Okay, part-time. Okay. So you didn't have much of part-time activities, is it correct, in the art field? Okay. So until that moment, we didn't used to have much part-time Sorry, people, I'm speaking, I should translate to Portuguese right now, yes, okay. Até o momento, então, nós não tínhamos muito o hábito de, nós não tínhamos muitos trabalhos que fossem por meio período dentro desse campo da arte na França, o que passou a acontecer a partir dessa reestruturação para a pandemia. We had a very social approach in the cultural sectors, again, for not impacting employees and artists, or at least the less. Okay, nós tentamos minimizar, né, o impacto nas artes e fizemos bastante trabalho social para esse intuito, com esse intuito de minimizar o impacto nas artes. The public funding for our venues were completely maintained at 100%, no cuts during this period. Ninguém do personnel do grupo que trabalhava conosco foi cortado. Todas as pessoas mantiveram seus empregos durante esse período. More deeply, this time of confinement caused a rupture so strong that many questions appeared on the way of carrying our mission in the venues for art. Durante esse período, houve uma série de rupturas. E isso nos fez questionar o nosso papel dentro de cada um desses lugares em que nós trabalhávamos e operávamos com a arte. Question on the rhythms of exhibitions, projects, the way where we are running project, pushed us to ask the question of slowing down finally. Uma das questões que veio à tona foi principalmente de questionar o ritmo das exibições, com que as exibições aconteciam. E isso fez com que nós decidíssemos diminuir o ritmo delas, em função desse questionamento que foi levantado. The question also in terms of research and curatorial insight were very connected to social issues in terms of ecology, health, economic model. Na verdade, também a maneira de a ligação entre a curadoria e as opções e as escolhas que fizemos das exibições foram também intimamente questionadas com seu impacto
os seus impactos sociais, como, por exemplo, o impacto ecológico e o impacto econômico. We had some critics and curators at the really moment of the confinement to think what was happening. Nós tivemos muitas críticas e tivemos que questionar isso profundamente durante esse período de confinamento sobre o que exatamente estava acontecendo conosco. I will quote here research of Bruno Latour, for instance. Eu vou cotar aqui, por exemplo, a pesquisa de Bruno Latour. Or Nicolas Burriot, you know very well, to think the way this crisis will change our way to think and for the artists the way they produce. Ele questiona de que maneira que essa crise vai nos modificar a maneira de pensarmos e a maneira como os artistas produzem arte. Florence, Nicolas Burriot have recently published an interesting essay on Capitalocene, the way to rethink the place of art in the main debate of anthropology issue, and it's a very very interesting essay named Inclusion. Nicolas, could you repeat his name, please? Burriot. Ele recentemente publicou um artigo, um ensaio, dizendo que questionando como é que vai ser uma relação antropológica entre a arte e questionando como é que vai ser a produção. His name is Inclusion. Inclusion, to question art and social issues, right? He relates art with social issues? Anthropologic one. Okay. O ensaio é chamado Inclusão, e ele faz esse questionamento entre a arte e questões sociológicas e antropológicas. As for artists, those who suffer the most. Em questão dos, no âmbito dos artistas, os que sofreram mais. The venues most of all decided to maintain artist fees, salaries, even the workshop on residencies could not be held. So they were all kept in the venues. Is it what you said? Sorry. We maintain the remuneration fees for artists, even the project didn't happen. Okay. Então nós decidimos em todas em todos os locais, né? Todos os museus e exibições decidiram manter o pagamento dos artistas. Independentemente se as exibições e os trabalhos ocorreriam ou não. Eles foram pagos, o pagamento deles foi mantido. We had a very supporting government for culture and economy. Nosso governo teve, foi muito, deu bastante suporte social e econômico para as artes, economicamente no âmbito das artes. The artists receive until now significant supports and way to postpone their charge. Então, os artistas até hoje têm recebido do governo um auxílio bem significativo para mesmo que seus trabalhos tenham sido postergados. Now the supports are going to end. This is where we will really measure the impact of the economy. Really measure?
Now these supports are going to end. We will be able to measure the real impact of the economy. Because... Ah, okay. Agora que esses, na verdade, esses auxílios vão terminar agora, eles vão ser suspendidos, e a gente vai poder ver realmente o impacto econômico deles. Part of the economy for those that belongs to Garris. Parte da economia desses... sorry? Português. Parte da economia... destes auxílios vão são diretamente das galerias. For galleries, it's very tough too. As galerias também é muito difícil. As you know, all art fairs, festivals were canceled or postponed. Visto que muitos festivais de arte e exibições foram postergadas. We attend closure of galleries. Nós vimos muitas galerias sendo fechadas. And so artists were as for of course are impacted by these closures and slowing down of market of art market. Então, todos os artistas, de uma forma ou de outra, foram e estão sendo impactados por essa diminuição no ritmo das exibições e também na diminuição do mercado de artes. Now we are entering in a new phase, I would say. The way we will now venues reopens, we have a perspective for. Sorry, I let you go on. Okay, agora a gente já está começando a ver uma pequena aceleração. Então, os locais estão sendo reabertos e a movimentação está começando a acontecer novamente. Yes, this is really now we will be able to take the measure of the impact of artists and economy of art, but it promised to be very hard. Então agora que nós vamos conseguir avaliar o impacto real que a crise teve no mercado das artes e tanto diretamente com os artistas. Agora que vai ser possível mensurar isso de maneira mais concreta. Their economies, the economy of galleries, even our economy for venues. Tanto a economia das galerias, dos artistas, e como as nossas, a nossa economia mesmo, como esses portentores da arte. This economy for art have been artificially maintained, but now the supports will end. We are very worried about the situations we will find in 6 months, 1 year. Então, naturalmente que a arte foi, e o campo da arte foi, até agora, ele foi artificialmente mantido com a ajuda do governo. E agora que esse auxílio vai terminar, nós estamos extremamente preocupados com a situação do que... Dos locais de arte e do mercado da arte em si, de como estará dentro de 6 meses a 1 ano. Essa é uma grande preocupação com o fim dos subsídios por parte do governo para a arte. And as for the international market, the art market is international, and we attend a slowdown of the international market and demand for art. We will be impacted for a very long time, I guess. Por outro lado, nós também temos uma diminuição, né, uma redução no mercado internacional de artes,
e da demanda pela arte em si. Então, eu acredito que o impacto para nós vai ser uma coisa a longo prazo. If you are interested in having more details of impact translated by numbers, etc., we had a very recent étude today. Se vocês tiverem interesse em saberem mais sobre esse impacto em termos de números e informações, nós temos um estudo bem recente sobre isso. The French Ministry for Culture led a study for 2020 year impact of the crisis, and I'm gonna share with you a PDF to see, and I will be able to share with you or forward it. Ministro de Cultura francês encomendou um estudo que tem uma perspectiva de até 20 anos sobre o impacto da crise nas artes, e se vocês eu vou poder compartilhar com vocês no formato de PDF, para que vocês também tenham acesso a essas informações. I'm sorry, I can't share directly. Maybe I will send in comments the file in PDF, as you will be able to discover it. Então, eu peço desculpas, eu não consigo compartilhar diretamente, então provavelmente eu vou ter que fazer uma ponte para que vocês tenham acesso a isso posteriormente. I think I give you the principal insight for French context. But I will be very curious about your situation. I know you didn't have the same support from your government, and so I know the situation is very, very complicated. And also at an international level, we are very impacted also because all the itineraries. Então estou dando aqui para vocês um pouco do insight do que está acontecendo no mercado e nas artes francesas, né? Mas eu também acredito que vocês estejam passando pelo mesmo, principalmente porque vocês não tiveram esse suporte, esse auxílio para as artes no governo. Então, eu acredito que a situação seja muito complicada, muito complexa para vocês também. E dentro de um âmbito internacional. All the itinerancy program for exhibitions were, of course, very complicated, and so we have a lack of exchanges with at an international level, and it's good to be in touch with you today. Então, eu acredito que, na verdade, os itinerários, né, as artes e as exibições que tinham, que estavam previstas para serem exibidas através do mundo, isso caiu demais. Então, eu acredito que esse impacto está sendo sentido também no nível mundial. E então, eu estou aqui para dividir isso com vocês, e eu acho que só de estar aqui presente e estar conversando sobre isso já é um impacto positivo, de alguma forma. Thank you for your attention, and I'm ready if you are questions. Obrigada pela atenção, e eu estou pronta se houver questões. Thank you, Muriel, for your presentation. Obrigada, Muriel, por sua apresentação. Vamos fazer as perguntas ao final, né? Responder as perguntas ao final, para que se estabeleça a possibilidade da comparação com a apresentação que agora vai nos trazer o professor e curador Cauê Alves. Eu gostaria também de apresentá-lo. Então, você quer traduzir essa parte, André? Yes, sure. So, thank you very much, Muriel, for your presentation.
It's been a pleasure. The questions will be addressed at the end of all presentations, mainly because I also want to confront both parts, yours, your view, as with Cauê Alves' views, and I'm going to present him right now. Então, nós vamos ouvir o Cauê Alves, que, como já disse ao início do nosso webinário, é curador-chefe do Museu de Arte Moderna de São Paulo. I'm going to present Cauê Alves, who, as I said in the beginning, is the chief curator of Museum of São Paulo. Cauê é também professor no Departamento de Arte da Faculdade de Filosofia, Comunicação, Letras e Artes da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, a PUC, e do curso de Artes Visuais do Centro Universitário de Belas Artes de São Paulo. Cauê is also a professor in the Art Department of the School of Philosophy, Communication, Literature and Arts of the Pontifical Catholic University of São Paulo, PUC, São Paulo, and of the Visual Arts course at the Belas Artes University Center of São Paulo. Antes dessa função no MAM, ele foi curador do Clube de Gravuras do Museu de Arte Moderna, do mesmo museu, no período de 2006 a 2016, e foi também membro do Conselho Consultivo de Artes do Museu de Arte Moderna de São Paulo. Ele vem realizando curadorias em diferentes espaços culturais. Prior to that, he was the curator of the Clube de Gravura at Museum of Art in São Paulo from 2006 to 2016. And he has also been a member of the Arts Advisory Council at MAM, São Paulo, from 2005 to 2007. He has been curating in different cultural spaces. Ele foi dos curadores do 32º Panorama da Arte Brasileira do Museu de Arte Moderna de São Paulo, uma exposição muito importante no ano de 2011, e foi curador adjunto da 8ª Bienal do Mercosul em 2011. He was one of the curators of the extremely important 32nd Panorama of Brazilian Art at MAM, São Paulo, in 2011, and also the assistant curator of the 8th Mercosul Biennial in 2011. Foi também curador assistente do Pavilhão Brasileiro na 56ª Bienal de Arte de Veneza, em 2015. E de 2016 a 2020, foi curador-geral do Museu Brasileiro de Esculturas, o MUB. He was assistant curator of the Brazilian Pavilion at the 56th Venice Art Bienal in 2015. And from 2016 to 2020, he was general curator of the MUB, Museum of Art of Brazilian Culture. Então, agora com a palavra, o Cauê Alves. I'm going to hand over to Cauê Alves. Olá, muito obrigado pelo convite, professora Elisabete. É um prazer estar aqui participando desse seminário. Você consegue pôr um pouquinho mais alta a sua fala, aproximar? Turn it up, please. Olá. Agora. Melhorou? Sim. É um prazer estar aqui conversando com vocês. Elisabete, agradeço muito o convite para participar desse webinário, e eu vou falar um pouco sobre as ações que o Museu de Arte Moderna de São Paulo realizou nesse período da pandemia. So, thank you very much for inviting me to be here, Ms. Beth. It's been a pleasure to be part of the webinar here today, and I'll be talking about the actions taken by the Museum of Art in during the pandemics. Bom, o Museu de Arte Moderna de São Paulo é um museu privado, um museu que foi fundado nos anos de 1940, 1948, e ele basicamente é mantido a partir de patrocínios privados via leis de incentivo ou via verba direta.
So the Museum of Art is a private institution which was created in 1948, and so far it has been supported by sponsorships and also direct investment. Como a maioria dos espaços, o MAM esteve fechado em 2020 entre março e outubro, e depois ele reabriu e ficou fechado agora entre meio de março e final de maio. E nesse momento tivemos que tomar uma série de atitudes para que o museu não ficasse sem atividades. So, as most of other art spaces, the museum, MAM was closed last year from March to October. It reopened and then it had to be closed again from March this year until May. So, we had to take some actions in order to avoid the museum to be totally out of activities. So we had to reinvent ourselves so that we could invent activities and make up for the lost time. Eu cheguei no museu como curador-chefe, assumi em julho, no início da pandemia. A gente achava que era meio a início, e o museu estava fechado, e uma das principais propostas que eu trouxe era justamente de o museu ir além, né, dos seus próprios limites físicos, e fomos, como todo mundo, obrigados a fazer uma migração do museu presencial para um museu online. So, actually, I was invited to become a curator right in the middle of the crisis, in July. I brought with myself a proposal of expanding the limits of the physical space of the museum, because I believed the museum had to be more than it had been, only physically speaking. So we brought which used to be only a physical space into an online space. E, de fato, a gente olhando os números de visitação, né, a gente teve, o ano passado, em 2020, cerca de 30 mil pessoas apenas que vieram presencialmente ao museu. Mas, que participaram das nossas atividades online, 1.400.000 pessoas, o que revela bastante a atuação do museu para além dos limites, né, do seu espaço físico. So as for the results of this new decisions that we made into turning the museum more than just a physical space, we had a blatant increase in the numbers of visitation. If you compare during 2020, the visitors summed up to 30,000 people in person in the museum, in comparison to 1,400,000 people visiting the online museum and taking part into its activities. So we can see that we could succeed in expanding, enlarging the limits of the museum. Entre essas atividades, claro, tem o site do museu, né? Visitas remotas, tour em 3D, a parceria com o Google Arts and Culture foi um elemento fundamental, e uma ação, uma atuação muito importante do educativo, né, do museu. So, among these activities, we have had the site visitations itself, summed up with the online, the remote visitors, the 3D tours, a great partnership with Google Arts and Culture, which rendered us a great number of visitors as well,
and also a very active role of the educational part of the museum altogether. Essas visitas que o Educativo promoveu foram muito importantes, porque escolas que tiveram as suas atividades ocorrendo em ambientes virtuais agendam visitas com os educadores do museu, que entram na sala de aula e mostram ao vivo a exposição via um celular e também com imagens de apoio em PowerPoints para que a aula possa ocorrer. So, this visit promoted by the educational sector of the museum have been essential to promote art in schools, mainly because as the schools were closed and the students had to migrate to the online classes, the schools could book the visits to the exhibitions themselves, and they could meet with our educators at the museum, and they would show them the children and the students the exhibition in real time, and could give some support based on PowerPoint exhibition presentations, so that the students would see the exhibitions and learn more about them via the PDFs presentations. De fato, a maior parte do público que o educativo do museu atende é o público escolar. E nesse curto período, no segundo semestre de 2020, o educativo do museu foi todinho para o espaço online, continua tendo ainda hoje a maior parte das visitas realizadas em ambientes virtuais, uma vez que as aulas das escolas de ensino fundamental e médio, mas também de universidades, têm ocorrido, na sua maior parte, nos ambientes virtuais. Ok. So, the educational part of our museum has been very active until today. In the second part of 2020, it was totally online, so they could give the support and also broadcast our exhibitions. But also today, as the schools haven't been really teaching at schools, the students haven't been back to their physical space, the educational part of our museum has still having a very active role in the students' education, not only for basic and for the fundamental and middle school, but also for universities, as almost all of them are still working, studying from home. O museu também sofreu muito, né, por conta da falta de verbas, mas aqui no Brasil existiu, por conta de uma iniciativa do Legislativo, a Lei Aldir Blanc, que foi uma lei muito importante que distribuiu alguns recursos para atividades artísticas e museológicas pelo Brasil inteiro. So, of course, we have suffered a big impact of the lack of investment and money flowing through the art field, but we had some help from a law that passed named Aldir Blanc, which allowed our field to be nurtured with some investment and with some money coming from and distributed to the museums and the art sectors. E essa lei Aldir Blanc, que é importante ressaltar que não foi uma iniciativa do executivo, e sim do legislativo do Brasil, proporcionou que o museu ganhasse uma verba para realizar um festival que chama o Festival Corpo Palavra, que ocorreu no YouTube, né, transmitido pelo YouTube, a partir de iniciativas do educativo com comunidades carentes, com Islã, e a relação entre o corpo e a palavra, que é uma das linhas de frente do educativo do museu. Okay.
So it's important to notice that this initiative hasn't been from the executive government of Brazil, but the legislative, which allowed us to have this movement. And so once we had the money for that. So once this was allowed, the museum launched a festival called Festival Corpo Palavra, which means body and word. And this was extremely important among communities in need, so that we could, and also the Islam world, yeah, so that we could mingle with this public. And it was extremely important, socially speaking. Outra iniciativa que o museu realizou nesse momento, quando nós estávamos com as portas fechadas, a gente batizou de Man na Cidade. Eu vou compartilhar algumas fotos muito amadoras aqui dessa ação, que consistiu... depois eu falo, pode... So another initiative that the museum has had during this closed doors period is called Mom in the City. And I'm going to share with you a few amateur pictures around the town, around the city. Essa ação consistiu na projeção de imagens da coleção do museu em grandes empenas de prédios pela cidade. E foi um modo, né, de o museu estar presente no cotidiano da cidade, sempre a partir de projeções noturnas, mas que ocupou vários espaços em que o museu não costuma estar geralmente, né? So this action involved activities, interesting activities like projected images on the side of buildings all over the city at night, basically, and it allowed people to see, to be present, to be next to the art exhibition and the museum's paintings in places where people wouldn't be usually able to see them, and also it was only during the night. Foi só durante as noites, né? E durante do acervo do museu. Isso, imagens do acervo. Okay. So most of the all of the paintings were from the museum, and they were spread on these projections during the night at the city. And it was a great opportunity to show people what they wouldn't see if it wasn't for the projections. Essas ações ocorreram tanto na parte central da cidade, mas também tivemos ações em comunidades carentes, como em Heliópolis, a partir de uma parceria com o Instituto Bacarelli, e também na cidade de Tiradentes, a partir de uma parceria com a Lileste, que são basicamente comunidades que são das maiores favelas do país e do mundo. So, not only it was in many places of the town, but mostly the two actions that were very pinpointed by the importance were in the community of Heliópolis and on Cidade Tiradentes, which are considered the two biggest shanty towns in the world. In Cidade, Comunidade Heliópolis, it was sponsored by Instituto Bacarelli, yes? And in Cidade Tiradentes, it was also helped by Instituto Alielos. Ali Leste. Ali Leste, yes. So it was of the extreme importance as these communities are really, really further from the town and also considered the biggest shanty towns in the world. E essas projeções ocorreram também, quer dizer, essa ação ocorreu também em pontos de ônibus na cidade,
lugares destinados geralmente para publicidade, mas que com a crise estavam vazios e o museu conseguiu, de forma gratuita, a partir da parceria com a Agência África, colocar imagens da sua coleção em centenas de pontos de ônibus pela cidade toda, no, tanto no centro como na periferia. Okay. So, another good action of remarkable action of this project was to make the projections onto bus stops, places where before you could see only advertisements, but because of the crisis, they were vacant. So together with the Agência África of advertisement, we were able to make these projections in hundreds of bus stops all over the city, not only in the city center, but also in peripheral, in the communities, very farther from the city center. So most of the paintings from the museum could be seen on these bus stops, where prior to that, you would see only advertisements. Nesses pontos de ônibus existia um QR Code em que o público poderia chegar no link para o Spotify, em que havia pequenos textos sobre as obras narrados por personalidades importantes da cultura brasileira, que iam de Arnaldo Antunes a Gilberto Gil, que iam de MC Sofia a Laerte Ramos, passando por uma série de outros atores, né, que emprestaram sua voz para que informações e reflexões sobre esses trabalhos pudessem ser ouvidos por quem circulava em frente aos pontos de ônibus. So, not only you could see the pictures of the paintings and the art from the museum, but also you could access through a QR code interesting short texts written, read out by many Brazilian celebrities from different fields, like singers, actors, artists of all sources. And these short texts brought some questioning, some critical questioning about the art and the paintings itself. O museu não gastou nenhum tostão para essa ação e essa hashtag ManaCidade teve um alcance de público de 15.399.503 pessoas, uma das ações de maior alcance que o museu já fez em toda a sua história. So, not only the museum didn't spend a penny to do these actions, but also it was one of the largest and highest reach ever from all the questions, the actions the museum has ever done. It was it reached the number of over 15 million people, 15,399,000 and more. Yes, I won't remember the exact number, but over 15 million people, which was by far the biggest and most impactful action the museum has ever had in its history. Eu vou só contar mais uma última ação que o museu realizou nesse período de pandemia, que justamente foi uma parceria que a gente fez com a Microsoft e com o jogo Minecraft. Okay, so I'd like to mention a last action the museum has taken during the pandemics, which was between Microsoft and the game Minecraft. A ideia foi a gente construir uma parceria entre a curadoria do museu e o educativo, uma nova sede na versão Minecraft Education, em que uma plataforma educacional, portanto, onde ocorrem aulas de história da arte, de educação artística e
os alunos entram com os professores nessa plataforma, nessa sede do museu. Artistic education. Okay. So it was in this partnership between Microsoft and Minecraft platform, we could actually teach classes online on the Minecraft platform, and to create a new educational curatory so they could be taught art history. Yes, because they would enter with the teachers in the platform, and they could learn art history and artistic and educational art educational. What else was we? Sim, a ideia é que o Man tenha agora, ele tem uma sede virtual no ambiente do Microsoft, do Minecraft, onde o público desenvolve uma série de atividades educativas. Okay, the main idea here is that MUM now has its virtual headquarters in the Minecraft virtual platform, yes? And the students and visitors can actually develop a number of educational, artistical activities online. O museu ele disponibiliza aulas gratuitas para quem entra nessa plataforma, que eles podem ser baixados no site da própria instituição, e exercícios que o estudante pode fazer de construção e desconstrução de obras propostos pelos educadores do museu. So the students can access freely, yes, totally free of charge, and have classes for free as well in this platform, which can be downloaded from the institutional site. And they can also develop activities of building and rebuilding and undoing this buildings of the paintings that exist in the museum, and they can have the help and the support of the teachers that are online for them. O Museu de Arte Moderna de São Paulo tem uma tradição muito grande, uma ligação muito grande com a arte construtiva e a arte de abstração geométrica. E pela própria linguagem do jogo, as obras selecionadas são obras que têm algo, né, do diálogo com a tradição construtiva. Tradição construtiva e de arte geométrica? Arte concreta. Arte concreta. Okay. So, the Museum of MUM has a very a traditional approach to the constructive and art and concrete art as well. So we chose our paintings to show on this virtual museum based on these concepts, yes, of construction, constructive and concrete art, so that the students could have access and build and rebuild based on this art concept. Bom, para finalizar, eu vou mostrar um vídeo de um minuto, um vídeo de uma propaganda que acontece nesse ambiente e que fala um pouquinho sobre o MUM no Minecraft. Okay, so to finalize, I'd like to show an advertisement of about a video about 1 minute, so that we invited people and we talked about the Minecraft platform. Recriar. Sim, podemos construir e destruir. Aqui no MUM, os cenários são imaginados. Cores são misturadas. Sem limites para a imaginação. Sem barreiras para a criatividade. No Minecraft não faltam artistas. Mas faltava um MUM para incentivar a arte.
Jorge, com licença, já estou passando. Um cheiro de café é delícia. Boa tarde. Bom, era isso, gente. That was it, people. Então, obrigada, Cauê, pela excelente apresentação. As duas apresentações foram fantásticas, acho que nos deram um quadro que nos permite perceber, né, os impactos e a reação, né, das instituições diante das dificuldades da pandemia. So thank you, Cauê, very much for the great presentation. Both presentations have been essential for us to picture the impact of the pandemics all together. E agora eu acho que é o momento de vermos se há alguma questão das pessoas que nos acompanharam, né, nesta palestra, que estão nos acompanhando pelo YouTube. Seria o momento de trazer as perguntas aos participantes. Now would be the right time for us to address the questions for those who are watching from the YouTube to see if there are any questions addressing each of the participants. Professora, posso? Por favor. Uma questão. Bom, vários comentários que as pessoas gostaram. Todos acharam muito boas as apresentações. So, many comments from people who have been watching from the YouTube platform. They have really enjoyed both presentations. E tem uma pergunta da Clara, que é dirigida ao Cauê. Ela gostaria de saber, na questão do alcance nas hashtags, se vocês de alguma forma conseguiram medir os impactos dessas ações também nas cidades, além desse monitoramento digital. Should I translate as well? Yes. So there is an impact from Clara. There is a question from Clara asking about the impact that was measured by the hashtags. If the impact could also be measured in the cities, not only on the virtual world. O impacto que a gente conseguiu medir muito também tem a ver com o impacto na mídia, porque foi um momento em que a agenda da cultura na cidade estava praticamente paralisada e todas as televisões abertas, jornais, revistas, acabaram noticiando esse evento, porque foi talvez o único evento artístico que aconteceu no mês de agosto na cidade de São Paulo. So the impact has also has been felt mostly based on the media coverage, because at this time the entire agenda, the entire schedule of art exhibitions and actions was absolutely known. So we could see many on the news and newspapers covering this action. And because most of the art was inexistent during this August. So it was very easy for us to spot the impact on the media coverage. E também tivemos assim respostas muito positivas do público, né, que escreve para o museu, do público escolar. Realmente tivemos um impacto grande, porque o Manco conseguiu, né, se colocar para além dos limites, né, do Parque Ibirapuera e entrar na vida das pessoas. O museu foi até as pessoas, já que as pessoas não podiam vir até o museu. So it was also possible to feel that by the thermometer of the people's messages. People used to message us saying how important it was for them, mainly students. And there were many people communicating that to us. So mainly because the action of the MUM was to take the museum to people, as people couldn't come to the museum. So it was a very huge impact, a huge turnout that we had at the end of the action.
Mais alguma questão você tem no chat? Bem, eu gostaria então de perguntar se a Muriel gostaria de fazer uma pergunta ao Cauê e vice-versa, antes que eu coloque uma pergunta minha. Okay, so Muriel, she's asking if you'd like to ask Cauê any questions and vice versa, he might ask you a question afterwards. Muriel? She invited you. Questions addressed to me. Okay, sorry. Yes. I have no approach to the development of digital interfaces for our venues. You have no? I have about the digital issues and the way it impacts the way we are working and we address the public. So, do you have a question about that? Isso, acho que ela está perguntando. Ah, okay. Como é que o mundo... I was answering the question of Chris, but I don't know if it finally it was addressed to me. So. Okay. Now, Elizabeth is asking if you have any questions to Cauê. To Cauê? Oh, yes. Yeah. Okay. Sorry, for sure, when it was very interesting in listening Cauê and the way this crisis forced the museums to reinvent the way they address to the public. And so I think it was very, your museum and your initiative were very, you know, very prospective in the field of digital issues, I can see that. So my question is, because in France, I'm too long. Oh, it's okay. Primeiramente, ela não tem muita experiência com esse impacto, né, com essa interface entre o digital e o real, o presencial. Então, ela achou fantástica a iniciativa do Cauê, ao ver dela, isso pode mudar muito, pode ter um impacto muito maior do que ela imaginava. Então, agora ela vai fazer a pergunta dela. Inclusive na maneira que os museus, o MAN se reinventou e prospectou isso de uma maneira muito inovativa e inteligente. The question is arriving, so it was my preliminary proposal. Okay, I know. Yeah. So but the question is, you were underlined the positive effect of this digital campaign, but my question is, how the audience react when you reopen your museum? And because in France, I let you go on and I will finish. No problem. Did you ask in the past or in the future? How did the audience react, or how will the audience react? They reactive when they reopen by in the past. Ah, okay, sorry. Cauê, a pergunta é como é que dentro dessa grande interação online, como é que você vê que o público reagiu quando os museus foram o museu foi reaberto? Qual foi o impacto disso? Because in France, I just finished it to enlighten the question. It's because in France we could feel very quickly the limit of this digital tools to address the public, and we really think the importance of a physical contact with the work. And we had a lot of debates of how balance, you know, these new turns of digital with this incredible things to be in touch with a work of art. Porque na França eles logo perceberam qual era a limitação desses tours online, assim que os museus foram reabertos, eles perceberam a importância
do mundo físico, né, da presencial. Então, a partir disso, foi aberto um debate entre os limites de um e os alcances do outro. Então, eu gostaria de saber como é que você sente isso. Eu percebi aqui no museu que, mesmo depois do museu reaberto, muita gente ainda está com receio de frequentar espaços culturais, porque a pandemia não terminou, pelo menos no Brasil, estamos aí entrando na terceira onda, e o público virtual permanece muito maior do que o público presencial. What he could realize is that, at least in Brazil, because we are still in the middle of the pandemics, yes, we are maybe, you are probably starting the third wave, and so the public is still, the audience is still very reluctant in visiting public spaces, physical public spaces, because of this fear of the pandemics. So what he can realize is that the public is still massively visiting the online exhibitions and being present on the online life still today. Então, Cauê, agora pergunto se você quer fazer uma questão para a Muriel. So, Muriel, Cauê might ask you a question now. Eu gostaria de entender um pouco. Na França, a maioria dos espaços são espaços públicos. Os museus têm, na França tem uma tradição de museus públicos muito grande. E se isso, de algum modo, contribui para que o público tenha, de fato, mais acesso às ações, ou é indiferente, tanto faz ser público ou ser privado? So he would like to understand a little bit how it happens in France, because the public spaces in France, the people are used to visiting the public spaces very much, yes? And so, Cauê, público e o privado no sentido? Se por conta de ser público ou privado, isso tem mais ou menos impacto na relação com o público, se mais gente frequenta ou não, se tem uma relação com o ingresso, se é pago ou não. Okay, in terms of being free of charge or charged, for example, when it's public, it's free for the public or not, he'd like to ask if there is any big difference between one and the other. When they have free access and when it's private, if it's charged, if there is a huge difference in public from both, from these two kinds of places, art places. Yes, it's a very interesting question. My place is free most of the time, and for educational audience. Ela acha bem interessante a pergunta. Ela diz que o local que ela administra é totalmente gratuito e é bem popular com movimentos educacionais. But we have during the week some days charge for general audience. Alguns dias da semana eles cobram para o público em geral. And we attend most important frequentations during the weekend when it's free, but this is not a very huge difference. That's why I don't know if free access is very determinant to bring people into our museum. No caso específico delas, ela também tem um grande público nos finais de semana, quando também é aberto ao público. Então, ela não sabe exatamente, nesse caso específico, se cobrar ou não, tem um impacto muito grande no resultado.
porque talvez pela, né, pela própria cultura da, francesa de atender as, de as museus. Bem, eu perguntaria se o Romain gostaria de fazer uma pergunta ao algum dos palestrantes. So, Romain, would you like to ask a question to any of the lecturers today? First, thank you, Muriel, for your presentation, and thank you also, Koei, for your presentation. Muriel, I've quickly read the document you sent us about the figures of the French Ministry of Culture, and I saw that one of the principal concerns was a question was concerning recovering the attendance. Now we are little by little recovering a normal life. Is this question solved, or are you confident in recovering the attendance in the next weeks or months? Yes. Sorry. Então, o Romain parabenizou a Muriel pela apresentação dela e depois ele disse que ele rapidamente deu uma olhada no texto que ela disponibilizou sobre os números do estudo encomendado pelo governo da França, pelo ministro da Cultura, e ele percebeu que um das principais preocupações, né, do estudo é sobre a recuperação do número de visitantes. E ele gostaria de perguntar a Muriel se ela acredita que essa recuperação está em andamento e qual é a previsão dela para as próximas semanas ou meses. Yes, it's again a good question. Our place opened 3 weeks ago with a new exhibition. And the first weekend after the opening, we had 400 people during the weekend as a call for air, I would say. But and since this weekend, we have regularly people in the place, not at the same level, but quite good. So I'm quite confident. There was a real like or miss. They miss the frequentation of our venues, and so I'm very confident of the possibility to recover our audience. Most of the audience very quickly, but of course it will depend if a third wave is coming or the sanitary situation in the next few months. Então ela diz que eles abriram que ela acha a pergunta muito boa e que eles reabriram o museu há 3 semanas atrás, e no primeiro final de semana eles tiveram uma visitação de 400 pessoas. Só no final de semana, e que nas outras semanas, durante os dias regulares, né, os dias, durante a semana, tem crescido uma boa visitação, e que ela está bastante confiante de que esses números vão voltar a ser o que eram antes. Então, que eles têm crescendo, que eles estão constantes e crescendo, e que ela tem bastante confiança de que esses números vão voltar ao que eram antes. Mas quanto ao futuro, isso é bastante incerto, mesmo porque depende bastante da crise sanitária e se essa terceira onda está chegando ou não. Então, que ela não tem como prever isso, embora, dado o movimento atual, ela acredita que sim, que os números vão voltar a serem como eram antes. Edgar has a question. Oh, sorry. Can I also ask a question? Sorry, Romain would like to say something. Oui. Sorry. Do you have time to ask a question also to Mr. Coalves? Yes. Yes. Of course. Yes. So thank you, Coalves, for your presentation. And I was positively surprised by all the actions you've done to extend the physical place of the museum, like the Minecraft, like also the
the paintings on the bus stops instead of the advertisement, etc. You said that finally the money was not a problem because that not cost something to the museum. You raise funds for that, if I'm good. My question is, if the money was not a problem, we also need people to put in place these actions. Was it easy to involve people in these new actions that are, I think, quite different than actions in the physical place of the museum, and moreover, in a pandemical context? Então, o Romain gostaria de parabenizar o Cauê pelo número, pelo alcance de todas as atividades, as ações tomadas durante a pandemia. Ele ficou positivamente surpreso com todas as ações e para estender os limites do museu. Né? Ele ficou também surpreso com, assim, ficou contente que não foi, para o museu não foi um problema a parte financeira, já que as ações não saíram do bolso do museu, tiveram esse suporte. Né? Mas, no entanto, ele diz que para todas as ações é necessário que pessoas estejam envolvidas com isso, né? Ainda mais ações novas e pouco usuais que saem do âmbito conhecido do museu. Ele gostaria de saber se foi difícil conseguir essa adesão de pessoas para trabalharem nessas ações, principalmente pelo contexto da pandemia. Obrigado pela pergunta, Romain. Não foi difícil conseguir pessoas, porque o museu também manteve o seu quadro de funcionários que estavam trabalhando em casa, e contamos com colaboradores muito bem intencionados, e a pessoa que fez a construção da sede do museu no Minecraft fez, sim, porque ele é um apaixonado por isso. Os educadores do museu realizaram textos e propostas de aulas e exercícios que o público pode fazer, algo que eles costumam fazer, não é só que eles fazem, né, para as atividades presenciais. Então, isso tudo aconteceu porque as pessoas estão trabalhando, ou estavam trabalhando naquele momento, em home office. Isso exige, sim, um grande empenho da equipe do museu, mas não foi algo que teve tanta resistência. A gente, no início, estava um pouco com receio, né, de que talvez não fosse uma boa, uma boa ação, mas, assim, o sucesso foi tão grande que acho que toda a equipe está muito orgulhosa do trabalho. So, he thanks you for the question. And he says that indeed, for such actions, there is the need of many people collaborating for the purpose. But it in no moment it was a big challenge to get the help and the commitment of everybody, because all the people who used to work for the museum were still working for the museum remotely. Yes, the online way, but they were very committed. They were very involved in all the actions and the projects from the very beginning. As for example, the designer of the Minecraft platform was actually totally in love with this environment and his job. So it was a pleasure for him to see it, you know, to see it being built and this taking place, as well as for the teachers. They just they had been working with the activities in the real place. Yes, so they adapted all these activities for the online teaching, and they were also very involved with the process. And at the end, all in all,
the turnout and the results were so positive and it was so impactful that they could only be proud of the results. So it hasn't really been a problem or a challenge to get people involved or to find the people to do that because they had already the personnel working for them. Agora, Edgar, você gostaria de fazer uma pergunta? Sim, eu queria fazer uma pergunta um questionamento para Muriel e para o Cauê conjuntamente. Como que eles veem as possibilidades de uso dessas novas mídias sociais, por exemplo, Facebook, Instagram, para popularização e para divulgação? Porque, na realidade, Minecraft acaba pegando mais o jovem, e você poderia estar avançando para outras idades. Como que vocês veem essas possibilidades? Okay, so the questions go for both Muriel and Cauê, right? So firstly, how do you see the social medias help in the popularization of arts? Because on one hand, if you can see that Minecraft could reach a very young public, a very young audience. And on the other hand, other kinds of social media could try to reach other publics of elder publics or of other interests. How do you see their role in the attempt of making art more popular? Unmute your microphone, Muriel. I'm sorry, I was saying if Koi wants to go first. So who wants to go? Quem quer primeiro? Pode começar, Muriel. You first. Okay. I think social media, it's something unavoidable today in the way in our strategy to address the public, the audience. But you're right, this is different target of publics. This is different audiences we are targeting with a social media plan. But this is something complicated because in France we lately take the turn of social media for museum, and we are a little bit late and not very innovant in this field for museums. And so this is something we have to develop, and we had to develop a lot during the facing this crisis, but this is something very important to address the young audience. But in, again, we have a lot to do against to develop at the big capacity abilities the social media for museums. Ela acha que de fato essas mídias sociais podem criar novas, atingir um novo público e atingir mais pessoas, mas ela acredita que a França esteja bem atrasada, assim, bem atrás no uso dessas mídias da maneira que poderia ser usada. Ela acha que eles não usam da maneira com o total potência e habilidade que as mídias oferecem. As mídias podem, por um lado, atrair o público mais jovem, naturalmente, por interesse, mas para os outros públicos deveria ter um trabalho mais focado neles, né? Para usar as mídias sociais como essas ferramentas. Ela acha que já teve um pequeno desenvolvimento durante a crise da pandemia,
existiu um desenvolvimento maior do uso das mídias online, né, das mídias sociais online para atrair novos públicos, mas ela acha que ainda eles têm uma longa estrada, muito trabalho a ser feito nessa área, já que culturalmente não é o meio mais atraente para eles, não é o meio mais popular para eles, para se atingir esses públicos. Então, ela acha que sim, que isso tem uma importância, que isso deve ter uma importância cada vez maior, mas ela ainda sente que eles têm muito trabalho a fazer para conquistar e para entender como é que essas mídias sociais podem funcionar de fato. And especially it requires money to develop innovative format to, for instance, to create capsules, and we are not very rich for communications in our venues. E, então, de verdade, eles não são muito inovadores e não enriqueceram muito a comunicação dentro dessas cápsulas, desses públicos, né? Então, é uma questão só de... na verdade, ela acredita que seja necessário, mas que eles não são, de fato, muito inovadores nessa arte. Em relação ao MAM, a gente usa bastante as mídias sociais. No ano passado, tivemos um crescimento enorme de seguidores, somando todas as mídias, né, mas principalmente o Instagram e o Facebook. O museu tem 436 mil seguidores, somando as mídias, e o educativo do museu realiza uma série de atividades, de experiências poéticas, de exercícios, de posts educativos nesses espaços. So, as for the MAM, he believes that social media has been playing an essential role in popularizing the arts and reaching the public. In all the medias summed up, but mainly in the Instagram and Facebook, the museum nowadays counts on 436,000 followers. And this is fed by the actions of the educational activities, which keep, you know, making actions on this field, like promoting poetry, poetry contests, and other activities that keep feeding this public and these followers. So and the public is still always growing. Eu pergunto agora se a Christellen quer fazer alguma questão. Nós já estamos, temos ainda 15 minutos previstos, né, no nosso tempo. Se você tem alguma questão, é a hora de fazer a pergunta. Eu queria, assim, aproveitar, então, esse ano a gente teve já também a celebração do Dia Internacional dos Museus. E uma das propostas do International Council of Museums para esse ano como tema, né, que é o ICOM, é o futuro dos museus, recuperar e reimaginar. Como é que eles pensam essa questão, tanto no MAM quanto no FRAC, como é que será esse museu do futuro, quais são as ações para recuperar e reimaginar esse espaço de arte e cultura? Okay, so as we have had the International Day of the Museums this year, yes, and they have been launching the campaign and the question about the museum of the future, or the future of the museums, better. How would it be? What would we be doing to recuperate and reimagine the museums, the future of the museums? What do you believe could be done or should be done for to reach these two goals, to recuperate and reimagine them, in both in MAM and as Muriel as well? Eu acho que o Cauê caiu, saiu, não estou vendo.
I think there was a problem with Kawe's connection. I hope he can come back. But we can perhaps begin with Muriel's answering. Yes. Yes, it's a huge question. I during my presentation, I introduced the fact this crisis forces us to rethink our organization in the venue and also the way we were programming, the rhythm, and maybe the necessity of do less but better, actually. And this is one of the important insights, I would say. We run after the times for our exhibition program. We didn't have even times to finish one. We have to think to the other exhibitions. It's a sort of running tour for our place. And maybe to rethink the way to program, it's one of the interesting aspects to reinvent the museum. Also, this is another issue about ecology and the way we can, the way we are producing our exhibitions to be more respectful of the environment. So we started a big reflection here in France about the way we can recycle the material for exhibitions. We have some very interesting initiative in this field or new agencies specialized in the way they can accompany the museums to imagine the recycle of the exhibitions materials like wood and different kind of aluminium, and so the way also we can use more respectful paintings for our walls. This is small things, but very important one, I think. And we have a big issue on this environmental issue in relation with the museum. Sorry, are we interrupting? And, oh, it's too long. Too long. Yes, sorry. So, a gente já só, tinha... Só vindo... um minutinho, posso interromper você? Claro. O Cauê precisa de autorização para se reconectar. É, será que o nosso técnico está nos ouvindo? Ele precisa da autorização. Ah, voltou. Ótimo. Sorry. Okay. It's okay now. Okay, sorry. Tô de volta. Bom, ela disse que essas questões, de uma certa forma, já estavam sendo visitadas durante a crise, durante o isolamento, né? A época do isolamento social, do isolamento na França, em que eles tiveram tempo de começar a analisar tudo isso e se questionar com tudo isso. Então, esse questionamento já vem vindo, né, sobre o futuro, sobre onde eles pretendem ir, né, como eles vão reimaginar o museu do futuro, tendo em vista essa análise e esses questionamentos que eles fizeram durante a crise, a pandemia. Então, eles acreditam que, de uma maneira geral, a primeira questão que veio à tona foi diminuir o ritmo das exibições. Né? A primeira questionamento foi o ritmo das exibições, porque eles acabavam uma exibição e já estavam se preparando para outra. E isso se tornou um carrossel, né? Como se fosse um tour de uma corrida, na verdade. E eles começaram a questionar por aí, que eles pretendiam fazer menos e melhor. Então, a primeira decisão a ser tomada foi que eles iam diminuir o ritmo das exibições. Depois, eles também começaram a repensar uma nova maneira de programar essas exibições, né? De que maneira eles iam refazê-las, não só diminuir o ritmo, mas de que maneira eles vão recriá-las, certo? E
uma das questões que veio à tona também foi de acordo com os impactos sociais das exibições, porque elas também tinham impactos. E quanto mais eles faziam, mais impacto essas exibições iam ter, né? As exibições de arte dentro do museu. E um dos impactos sociais que eles vêm se questionando e trabalhando para melhorar é o impacto ecológico, né? Eles têm refletido bastante de que maneira as exibições, né, os programas de arte dentro do museu têm um impacto no meio ambiente. Então, esse foi um grande foco que eles têm desenvolvido. Eles têm pensado bastante de que materiais eles podem usar e como eles podem reciclar tudo relacionado à arte de cada exibição de arte. Eles gostariam de cada vez mais se focar nisso. Por exemplo, qual material é o melhor material para ser usado, de maneira a não impactar tanto o meio ambiente, a ser mais a desenvolver um respeito maior pelo meio ambiente. Qual, por exemplo, a madeira, como é que a gente pode reciclar e reutilizar todo o material usado? Por exemplo, a madeira, o alumínio, e qualquer outra, procurar pesquisar tintas mais sustentáveis. Então, esse passou, além de diminuir o ritmo das exibições, e dentro dessa iniciativa de fazer menos e melhor, uma das preocupações principais tem sido a social e a ecologia dentro do social. Sorry, yes, Muriel. Cauê, você chegou a ouvir a pergunta ou você tinha caído, sim? Eu ouvi, né, sobre o futuro dos museus. De fato, é uma pergunta bastante ampla e difícil que eu vá conseguir responder completamente. Mas eu também compartilho da resposta, e nós aqui no museu compartilhamos essa ideia de reduzir o ritmo, de fazer exposições mais longas, exposições que fiquem mais tempo, diminui os custos, sem dúvida isso também, né? De vez fazer muitas exposições por ano, talvez fazer menos, né? E elas permanecerem mais tempo em exibição, já que a visitação tem sido menor no presencial. A gente também está numa política de valorização do acervo, valorização das obras que pertencem ao museu, porque o museu não tem um espaço permanente para exibir a sua coleção, e também fazer parcerias, fazer projetos com outras instituições, projetos que permitem, né, que as instituições elas operem em conjunto. Agora mesmo vamos inaugurar uma exposição em conjunto com o MAC da USP, que está do lado, algo que ocorre, né, com os dois acervos, que acontece nos dois museus, juntando energias e forças para que as instituições possam juntos se fortalecer nesse momento de crise sanitária e econômica. So, I do share some of Muriel's views on that. We also believe that doing less here, at not just me, it's not just my personal vision, but the vision of people here at MAM, of our team. We believe that it's really important as well to do less and better, to reduce the rhythm of the exhibitions, as well as rethink some of the policies the museum has been having. It's a very wide question about the future of the museums, and it's almost impossible to be answering it fully now. So I'd like just to add a few things to that. One of the reasons we are also doing less is to reduce the costs, not only to have this adaptation to the pandemic's new challenges, but also to reduce the costs. So the exhibitions have been lingering longer and for fewer time, for less time. Yes, it's one of the ways of keeping them
for the public view for a longer time, but fewer exhibitions. Another thing we have been valuing very much nowadays is that we have been revisiting the museum's collection. We are valuing its own collection very much nowadays, as we have a wide variety of types of art in our collection. And another line of thought for this revisiting of the collection is not only that, but also to start new partnerships with other institutions, with other museums. We have now started a partnership with the Mack Museum, which is very near and that belongs to the University of São Paulo. In these partnerships, we can gain the strengthening of the public and all the institutions, the art institutions. So this is the beginning of a long way we have decided to take. Nós chegamos ao tempo limite que tínhamos nos proposto para este encontro. Eu quero agradecer muito a participação da Muriel Enjalhan e do Cauê Alves. Foi uma tarde, um webinário que enriqueceu a nossa pesquisa, quer dizer, trouxe muita informação, especialmente pensando as duas realidades, a da França e do Brasil, que ao mesmo tempo que são muito próximas, existe uma proximidade cultural muito grande, também há diferenças em termos de sistema, sobretudo sob a ótica econômica. Então, vou deixar você traduzir isso antes de fechar, que eu já falei demais. So I'd love to thank you, everyone, for being here. It's been a pleasure to be learning from the different cultural aspects and the different views, not only to analyze the Brazilian point of view, but also to compare it with the experience of Muriel. So I'd like to thank you, Muriel, and also Cauê for being here. Being present. It's been a very enriching webinar in which we certainly can add to our research on the field. And she would like to add her final considerations. Então, e agradecer também a presença de todos que nos acompanharam, né, pelo YouTube. As nossas atividades terão continuidade, nós teremos ainda alguns workshops e mais algum webinar. E então, o que eu quero é deixar um agradecimento muito grande a todos, agradecer também a presença do Roman, a presença da Cristiellen, o professor Edgar, né? E deixar um até logo para vocês, passando a palavra final para o professor Edgar. So I couldn't thank you enough for being here this afternoon. I'd also like to thank all the people who have been listening and watching us on the YouTube. Yes, our activities here aren't finished. We still have some workshops over down the line, and we'll still be thinking over these issues. It's not over yet. So thank you very much for the presence of Roma. Thank you. And for Chris as well. Yes, for your presence, and Professor Edgar. So she's now handing over to Professor Edgar final considerations. Agradecer a todos. Foi muito boa a apresentação de vocês. Foi assim, muito, digamos assim, estimulante, né? Antes da apresentação de vocês, eu tinha visto algumas páginas de museus, como MoMA, Guggenheim, e mesmo o Louvre, né? E aí eu vi que é um desafio, né? Que vocês estão enfrentando. E fiquei bobo de ver porque... Você quer traduzir? Eu fiquei surpreso. Yes. So he would also like to deeply thank you all for the presence.
It's been very enriching. And he said that before this presentation today, he was navigating over a few museums around the world. And he actually came to the conclusion that what you've been doing to keep these places up and running is a big challenge. But your views so far have been very stimulating. É sim, a gente tem uma variação gigantesca. A experiência do Cauê, do Man, foi muito interessante. A da Muriel, também do FRAC, dando essa questão que eu acho que é muito interessante para nós. E às vezes eu fico assim, surpreso, porque, por exemplo, Gujarat, lá de Veneza, tem visita virtual, que eu fico pensando se isso seria viável algum dia a gente ter visita comprando ticket fazendo visita virtual. Mas são os desafios da modernidade, né? He can only think of the wide variety of different museums and aspects of art that exist in the world, and he loved listening from the counterparts from Cauê and his views from Man, which was very peculiar experience there, very enriching as well, counterweighing with Muriel Frac experience. So both of them can give a small sample of what's happening in the entire world and the different challenges each and every institution is facing nowadays. He was thinking that, for example, he was just checking that the museum in Italy can now charge for the tickets online tours. And he wonders if one day we'll all be able to do that, if people will actually pay for online tours, which is a wonderful tool and possibility. É um desafio. Eu acho que a gente está vendo várias respostas muito estimulantes, né, Lisbeth? Eu queria agradecer a todos vocês. Então, acho que nós chegamos ao fim do nosso encontro. De novo, muito obrigada a todos e muito obrigada, Adriana, por sua excelente tradução consecutiva. Thank you very much. We've reached the end. It's been a pleasure. Thank you all again. Thank you for having us. Thank you. Thank you. Goodbye. Thank you very much. Bye-bye. Bye.